O primeiro dia de campanha aconteceu na rodovia do Centenário de forma educativa, abordando os veículos que passavam no local com entregas de panfletos. O motorista Everton Barbosa falou que apoia a iniciativa. Ele que já teve a triste experiência de perder um pet em acidente de trânsito. Eu também já tive animal, já perdi animal. A questão de, vamos dizer, velocidade, né? E eu não respeito com os animais. Isso é muito importante, é uma campanha que eu apoio. Ainda pela manhã estava assistindo a matéria e essa campanha é bem-vinda, muito importante, tá? Já a estudante Rochelle Correia, que é mãe de pet, destacou a importância dessas campanhas educativas. Afinal, os animais também fazem parte da família de muitos amapaenses. É excelente para conscientizar a sociedade, as pessoas, porque o maus-tratos não é só o bater, não é só o abandono, vai muito a mais além disso. Principalmente as pessoas, muitas das vezes, que pegam o pet e dá de presente para as crianças e acredita que uma criança de 8, 9, 10 anos vai ter responsabilidade de cuidar de uma vida. Afinal, eles são seres sencientes. Eles entendem as emoções, o que acontece ao lado, têm consciência e têm sentimento, é óbvio. A campanha O Freio para Animais em Macapá busca conscientizar os motoristas sobre os cuidados com a velocidade e a importância com os animais em vias de grande movimentação, principalmente em rodovias e BRs. Todos os dias há registros de acidentes envolvendo animais. Por isso, essa campanha se faz tão importante. Com a vinda dos conjuntos habitacionais aqui para próximo da Norte Sul, tem aumentado muito esse fluxo de animais aqui na rodovia e, consequentemente, os atropelamentos, né? Esses animais, eles procuram aqui o asfalto quente à noite para se abrigar, para deitar. E aí tem acontecido muito esses acidentes. Então, nós estamos aqui com um trabalho de orientação no primeiro momento, mas também faremos um trabalho repressivo, porque as pessoas, o fluxo é intenso aqui na Norte Sul, mas as pessoas estão correndo muito aqui. Inclusive, tem uma reunião do DETRAN com o CETRAP já para adquirir alguns radares aqui na rodovia, porque o fluxo e o limite de velocidade aqui está sendo excedido realmente. Então, nós pedimos, nós clamamos aqui aos condutores, aos motoristas que fazem uso da nossa malha viária, que tomem muito cuidado com esses animais na pista, que freiem, que dirijam com cuidado, com cautela. E se vê algum animal na pista, que dê aquela parada, coloque o pisca-alerta, né, para que esse animal ele não tenha noção do perigo, são como crianças, né? E como fazem parte da nossa família hoje, é claro que a gente tem todo um cuidado especial com esses animais. O capitão Marcelo Moraes, diretor da Escola Pública de Trânsito, dá dicas como agir em situações de acidentes envolvendo animais. Se caso você se envolva no atropelamento de um animal desse, você deve prestar o socorro para esse animal, porque senão é considerado maus-tratos. E aí, se você identificar um animal desse já na pista, que não foi você que cometeu esse atropelamento, você pode informar a Secretaria de Bem-Estar Animal, que ela vai tomar todas as providências cabíveis. A campanha educativa continuará nos próximos dias, em pontos estratégicos, orientando o máximo de pessoas possíveis. Hoje é a primeira brisa, amanhã vamos ter ali na Duca Serra, né? E no mês de maio vamos ter, durante o mês, várias blitzes, em vários locais diferentes, JK, na Fazendinha, na rodovia do Mazagão. Então, assim, vamos ter várias ações voltadas à educação ambiental e à segurança do seu animal dentro do seu carro.